Bem-vindo ao Herói de Hoje, o canal que conta a história do seu personagem favorito. Eu sou o Jonathan Maia, e hoje você irá conhecer a origem de Bram Velsing, o supervilão Dread Knight, o Cavaleiro do Terror. O Dread Knight surgiu pela primeira vez na revista Iron Man, número 101, de 1977. Mas a sua história de origem só seria contada na edição seguinte, Iron Man número 102, de 1977. Nossa história de hoje começa na Latvéria, país controlado pelo tirânico Victor Von Doom, o supervilão Dr. Destino, com um brilhante engenheiro chamado Bram Velsing, que trabalhava diretamente subordinado ao vilão em seus projetos malignos. Entretanto, Bram Velsing não se contentava apenas em criar mecanismos para ajudar nos planos do Dr. Destino, conversando com a sua amada, que se considerava até mesmo mais inteligente e mais bem capacitado do que o supervilão para governar o país da Latvéria. Subitamente, o Dr. Destino apareceu e revelou que escutou todo o descontentamento de Bram Velsing e que ele pagaria por sua insolência. Achando que seria assassinado, o engenheiro é surpreendido com uma pena pior do que a morte. Como se julgava ser igual ao supremo líder da Latvéria em questão de inteligência, a única diferença entre os dois seria a aparência. Dessa forma, o Dr. Destino dá ordem para seus soldados colocarem uma máscara de ferro na face de Bram Velsing, unindo seu rosto para sempre com o metal, utilizando uma arma chamada Biofuser, transformando o cientista, um homem aprisionado, em uma máscara de ferro. Desesperado e humilhado, Bram Velsing é expulso da Latvéria e é encontrado pelas criaturas Frankenstein, controlada por Victoria Frankenstein, descendente direta de Victor Frankenstein, que se comprometeu a ajudar o nosso personagem. Passando a viver no castelo Frankenstein, Bram Velsing acaba percebendo que Victoria Frankenstein havia encontrado o cavalo do supervilão Cavaleiro Negro e tinha feito aprimoramentos genéticos naquele animal, fazendo com que ele tivesse agora uma aparência assustadoramente demoníaca, tornando-se o Hell Horse. Percebendo o potencial genético de Victoria, Bram decidiu que roubaria o caderno de Victor Frankenstein para aprender caminhos de como conseguir derrotar o Dr. Destino e assim se tornar mais poderoso e obter a sua vingança. Assim, nosso personagem decidiu utilizar seus conhecimentos como engenheiro para criar uma lança capaz de soltar raios semelhantes às manoplas do Dr. Destino, e com a sua arma em punho, ele monta em seu Hell Horse e se transforma em um assustador supervilão, o Dread Knight, o Cavaleiro do Medo. Atacando Victoria e suas criaturas Frankenstein, o Cavaleiro do Terror estava prestes a realizar os seus objetivos, quando teve que enfrentar o atômico e blindado Homem de Ferro. Uma intensa luta tem início, um Cavaleiro do Terror conseguindo atingir o nosso Vingador em cheio, mas o Homem de Ferro não recua, e a luta continua pelos céus do castelo. Nosso herói, mais uma vez, é atingido por um poderosíssimo golpe, mas reage rapidamente e consegue derrubar o Dread Knight do seu Hell Horse, nocauteando seu oponente, conseguindo derrotá-lo e, finalmente, salvando o dia. Entretanto, essa não seria a última vez que o Dread Knight apareceria, já que o vilão retornaria em um combate ao clássico estilo medieval contra o Cavaleiro Negro, conforme mostrado em Cavaleiro Negro Volume 2, número 2. Um novo combate tem início pelos céus, onde o Cavaleiro Negro e a sua espada do ébano são colocados à prova. Finalmente, a luta termina, quando com toda a sua habilidade, o Cavaleiro Negro finalmente consegue derrotar o nosso vilão. Apenas anos mais tarde, o Dread Knight buscaria obter uma vingança contra o Dr. Destino, e assim governar o país da Latvéria, quando o metálico tirânico foi dado como morto após absorver as energias da assustadora e poderosa ameaça chamada Massacre. Com a morte do Dr. Destino, um vácuo de poder surge na Latvéria, e vários grupos passam a tentar governar a região, sendo um desses grupos liderados pelo Dread Knight. Nosso Cavaleiro do Terror estava prestes a concluir o seu objetivo e tornar-se, de uma vez por todas, o governante supremo da Latvéria, quando de repente, o Homem-Aranha e a Silver Sable aparecem para frustrar os seus planos. Um novo combate tem início, e o Dread Knight tenta atacar o amigão da vizinhança,
mas não consegue acertá-lo com seus disparos, por causa da extrema agilidade do herói e do seu sentido aranha. Sem conseguir atingir o seu oponente, o vilão fica completamente desesperado e abaixa sua guarda, dando tempo suficiente para que ele fosse atacado com uma arma de eletricidade e ser finalmente derrotado e neutralizado em combate. Não possuindo superpoderes, o Cavaleiro do Terror é uma ameaça perigosa, seja por utilizar seu assustador cavalo Hellhorse ou por possuir uma lança com raios poderosíssimos, podendo atacar os seus oponentes à distância. Aparecendo em apenas uma mídia ao longo dos anos, o Dread Knight está presente no desenho Homem de Ferro, a série animada de 1994, onde ajuda o supervilão Mandarim em seu plano de destruir o Vingador Metálico e dominar o mundo. O curioso é que ele é um vilão de um vilão. Isso permite que no futuro, caso a Marvel queira fazer um filme do Dr. Destino, o Dread Knight possa ser escolhido como grande antagonista a tentar roubar o poder do supremo líder da Lativéria. Mas e você, jovem herói? Gostou do Dread Knight, o Cavaleiro do Terror? Então deixa um like nesse vídeo, pois apenas nesse canal você vai descobrir origens sobre personagens que você jamais ouviu falar. Então se inscreve aqui embaixo e torne-se você também um herói de hoje. Eu já fiz vídeo sobre outros vilões do Homem de Ferro, e você pode conferir clicando nesse vídeo que está aparecendo agora na sua tela. E esse Cataplash!